Olá, tudo bem? Eu sou o professor Alejandro, professor de Geografia. Bem, essa é a nossa 12ª aula com a correção dos exercícios sobre industrialização. Essa é uma aula para os alunos da segunda série do ensino médio do Goiás Tech. Vamos lá então, exercício de número 13. Leia o texto. Klaus Schwab, fundador do Fórum Econômico Mundial, FEM, escreveu em artigo publicado na Foreign Affairs que a primeira revolução industrial usou água e vapor para mecanizar a produção entre o meio do século XVIII e o meio do século XIX. A segunda revolução industrial usou a eletricidade para criar produção em massa a partir do meio do século XIX. A terceira revolução industrial usou os eletrônicos e a tecnologia da informação para automatizar a produção na segunda metade do século XX. Agora, no século XXI, a quarta revolução industrial é caracterizada pela fusão de tecnologias entre as esferas física, digital e biológica. Então, aqui já é um desses autores que já começaram a falar sobre uma quarta revolução industrial, né? Ele dividiu aqui, já mostrando para nós algumas dessas características entre as quatro. De acordo com a tendência expressa no texto, a última revolução industrial, ou seja, essa quarta revolução que ele cita, ela caracteriza-se por. Então, voltar aqui, essa quarta revolução, ó. A revolução industrial é caracterizada pela fusão de tecnologias entre as esferas física, digital e biológica. Então, é na letra A que está isso? Redes aéreas de comunicação e pela intensificação do uso do Fordismo. Não, Fordismo ele ainda é utilizado, mas ele já tem uma tecnologia maior e já tem um outro cuidado com o mercado também, tá? Viagens interespaciais pelo grande emprego de carvão mineral. Não, ainda não, né? Então não tem esse carvão mineral. Aliás, o carvão mineral ele continua sendo utilizado, mas em menor proporção, e não é a principal fonte de energia hoje. C. Cabeamento telegráfico submarino. Bem, isso lá no século XIX ainda, né? Letra D. Computadores à válvula e pela utilização de linhas de produção. Não, isso caracteriza a segunda revolução industrial. Letra E, internet móvel e pela inteligência artificial. Correto, letra E. Número 14. Com a administração científica do trabalho de Frederick Taylor de 1865 a 1915, a produção de cada trabalhador poderia ser medida cientificamente. Como resultado, surgiu o Taylorismo, tal como conhecemos. Tendo isso em mente, qual é a meta do sistema de Taylor? Então nós temos aí o Taylorismo, né? Ele tem que medir aí o trabalho, né? O que cada trabalhador está fazendo e a quantidade de trabalho que ele está realizando. Então essa meta aí do Taylorismo, qual que era? Aumentar a produtividade. Então lá, letra A. Estudar o comportamento dos trabalhadores para desenvolver técnicas eficazes e seguras de trabalho e produção. Não, técnicas eficazes, tudo bem, segura não era a principal intenção, né, do Taylor. Letra B. Aprender como os trabalhadores reagiam ao trabalho moderno para ensiná-los a trabalhar com mais eficiência. Não, essa questão de ensinar a trabalhar com mais eficiência, não, mas buscava essa eficiência, tá bom? C. Racionalizar o processo produtivo para obter lucro com eficiência, sem gastos desnecessários para a fábrica. Corretíssimo, tá? Esse é o objetivo. É um gasto desnecessário. Esse é o que o Taylor ele evitava ao máximo, tá bom? Letra D. Explorar radicalmente os trabalhadores para que trabalhassem até morrer de exaustão sem maiores preocupações. Bem, era um trabalho exaustivo, sim, né? Muito tempo de trabalho, mas não era a intenção, assim, do Taylor de matar ali de exaustão mesmo o seu trabalhador, tá bom? Mas queria tirar o máximo dele, o máximo de proveito, o máximo de produtividade, tá bom? Letra E, incentivar o valor do trabalho aos trabalhadores para mostrar os caminhos da meritocracia para toda a sociedade. Não, se a gente for pensar lá nesse momento do Taylor, né, nós ainda temos um trabalho ainda pouco valorizado, tá bom? Baixos salários, altas jornadas de trabalho e uma desvalorização mesmo do trabalhador, tá bom? Então a letra C é a alternativa correta. Número 15. São exemplos de indústria de bens de produção e bens de consumo não duráveis. Bem de produção é aquele bem de base.
tá? Então é aquele bem que vai produzir ali para servir de base para outras indústrias, para produção de outras indústrias. E os bens de consumo não duráveis, o que que eles são? São aqueles para o consumo mais imediato, de no máximo até 2, 6 meses, né, vai ter o consumo desse produto. Então é um consumo rápido. Então letra A, naval é base? Não. Petroquímica é base? Sim. Mecânica, ela é um produto não durável? Não. A mecânica, ela já vai ser um produto mais durável. C, papel, ele é de base? Não. E o eletrodoméstico, ele é semidurável. Letra D, automobilística, ele é um bem de consumo durável. E autopeças, também a gente vai ter aí uma indústria de bens de capital, tá? Letra E, siderúrgica, siderurgia, ela é um bem de produção. E têxtil, é um bem de consumo não durável. Então a letra E está correta. Número 16. Ao longo de 2 séculos de existência, as características estruturais do sistema capitalista permanecem inalteradas. Nele, contudo, houve importantes mudanças que redefiniram as formas de produção e consumo de bens. Essa é a razão pela qual os estudiosos reconhecem momentos distintos do capitalismo, denominados como modelos produtivos. As campanhas publicitárias guardam forte coerência com esses modelos. Então, vamos lá. A imagem publicitária que expressa uma característica de modelo produtivo fordista é. Então, o modelo fordista é aquele que produz um monte, produz em série, formando estoque, e o produto é exatamente igual. Então, aqui eu tenho, ó, na letra A, justamente esse modelo de produção, tá? Um modelo fordista, uma produção em série, tá bom? Então, letra A, a única correta. 17. Observe a charge a seguir. Então a gente tem aqui o globo dividido ao meio, né, como se fosse o hemisfério norte do lado esquerdo e o hemisfério sul do lado direito. E a gente tem aí de terno mesmo, gravata, né, a ciência ali sendo aplicada. E a gente tem do outro lado, né, no hemisfério sul, um desenvolvimento também, mas é um desenvolvimento mais para o lado da indústria, né, do trabalho. Então. Ele diz assim no exercício: a ilustração é uma crítica à divisão internacional do trabalho. Além disso, é correto afirmar que ela retrata, letra A, o avanço da ciência produzindo um mundo mais igualitário. Tem o avanço da ciência, mas ela não produz um mundo igualitário, tá? Onde os países capitalistas desenvolvidos asseguram um novo sistema técnico-científico a todos os cidadãos do globo. Não, é a todos não, é uma parcela. Letra B. A divisão do mundo entre os países capitalistas industrializados e as empresas transnacionais que representam o grande capital financeiro. Bem, tem essa divisão ali, né, dos países divididos, mas não é, ó, entre os países capitalistas, divisão do mundo entre os países capitalistas industrializados e as empresas transnacionais. Não, a gente tem os países, no caso ali, não dá para entender qual fase da divisão internacional. É mais provável que seja a terceira fase, tá? A terceira dit. E esse mundo, ele dividido aí entre países desenvolvidos e países em desenvolvimento. Mas países capitalistas industrializados e as empresas transnacionais não têm essa divisão, até porque as transnacionais são, na maioria das vezes, dos países desenvolvidos. Então não seria uma forma de dividir, tá? Mas de monopolizar. C. A presença das novas tecnologias ao mesmo tempo nas diversas regiões do mundo, devido ao processo de globalização. Ele mostra uma tecnologia maior no hemisfério norte e uma tecnologia menor e de outras formas no hemisfério sul, tá? D. A unificação das técnicas na escala global. Não, tem uma divisão ali, né? Técnicas diferentes para modelos diferentes. Letra E, a existência de dois mundos, um produtor de tecnologias e outro fornecedor de matérias-primas. Corretíssimo, né? Se a gente volta lá na charge, vocês podem observar aqui, ó. A gente tem primeiro com tecnologia, o segundo é justamente essa produção, agricultura, agropecuária, né? A gente vai ter justamente essa visão aqui de produção de matéria-prima, tá bom? Então a letra E está correta. Bem, nós encerramos aqui a correção dos exercícios de hoje. Tchau para vocês e até a próxima!